novo no Palinha do Pedre com a pastora Dani do Ministério Pão da Vida. Sentimentos são expressos em viver. Viver. Cada dia fatos, estes existir. Quer sentindo alegria ou imersos em tristezas. Os momentos são escassos a fugir. É a alma desejando que sinta mais ou mais. Ela diz, dependo sim do meu Jesus. Teu carinho, teu abraço. Sem Jesus não sei, não sei o que faço. Sentimentos são expressos em dizer, eu te amo, Jesus, eu te amo, eu te amo.